Andresa Alcântara. Boa noite, Paulo, doutor Marcelo. Eu quero fazer uma mudança de status de B2 para F1. Abri uma conta em um banco americano. As minhas movimentações bancárias podem impactar negativamente na aprovação? Não, movimentação bancária vai ajudar, porque você vai ter como mostrar que tem dinheiro na conta para conseguir o seu visto de estudante, seu status de estudante, né, no caso, ser aprovado nisso aí. Agora, eu espero que a movimentação no banco não seja por trabalho sem autorização, porque aí sim, aí seria um problema. Se você trabalha sem autorização e vai entrar com o formulário I-539, que é o formulário para mudar status, lá no formulário pergunta, você trabalhou sem autorização, sim ou não? E aí você tem que ver o que vai dizer. Se você falar que sim, obviamente que a extensão vai ser negada. Se você falar que não, está cometendo fraude. Então, isso tem que ser bem verificado aí. Agora, se você movimentou a conta que está trazendo dinheiro do Brasil para aqui, ou às vezes, como muita gente faz, mandou dinheiro, alguém mandou dinheiro do Brasil para você e aí depositaram na sua conta aqui, porque deram lá em real, botou aqui em dólar. Muita gente faz essas coisas para transferir o dinheiro de forma mais fácil, mais rápida e mais barata. Se for uma movimentação financeira como essa aí, ou algum bem grande capital que você teve por algum investimento, alguma coisa que você vendeu, isso não é trabalho, não tem problema e não vai prejudicar em nada. Agora, se a movimentação na conta do banco é por conta de trabalho, aí sim. Não que a obrigação vá ter acesso a isso. Eles não vão ter acesso à sua conta do banco, não vão ter acesso a nada disso aí. Eles podem pedir para você mostrar a conta do banco, se tiver alguma suspeita, mas eles normalmente não têm acesso à conta do banco porque é informação sigilosa. Mesma coisa vale para o Brasil. Eles só vão saber do seu extrato se você entregar o seu status, o seu extrato para quem está solicitando, né? Então tem isso. Agora, foi uma boa pergunta até, porque muita gente vai falar assim, puxa, tem um monte de direct depósito na minha conta, de trabalhos que eu fiz. Então, eu vendi coisas e acabou caindo lá. Vendi coisas na internet ou então fiz trabalhos que me pagaram com direct depósito. Isso identifica, se for identificado, vale como... eles podem identificar como, puxa, direct depósito, trabalhou, está negado. Pode acontecer isso, Marcelo? Bom, se a imigração suspeitar que essa pessoa trabalhou aqui e no RFE, que pode fazer um RFE no próprio formulário de 539, entrar com o RFE dizendo, manda suas contas do banco, e se mudar as contas do banco, eles viram os depósitos e depois mandaram outro RFE questionando qual a origem desses depósitos, aí vai ter que explicar muito bem explicado, né? Então, eu nunca vi acontecer isso, para falar a verdade. Mas pode acontecer. Eu nunca vi em formulário de 539. Pedir para mostrar. A gente vai pela lógica, por isso que eu fiz a pergunta. Que bom, então. Que bom que vocês gostaram. Eu fico muito feliz, viu? Ok, Paulo. Tudo certo. Agora a gente só precisa que você passe pra gente o seu perfil no LinkedIn. Perfil no LinkedIn? Eu sei que muitas vezes isso pode já ter acontecido com você. A gente já tá com a mão na vaga, né? E aí surge uma coisa que eles pedem que a gente não tem. Você não tem ainda o seu perfil no LinkedIn? Ou o seu perfil tá aquela bagunça que dá até vergonha de mostrar? Pois é, entre em contato agora com a ACHR Consulting. As meninas vão explicar exatamente como que funciona o trabalho delas. Por exemplo, nesse pacote Silver que você vai ter o seu currículo no padrão americano, você vai ter também o seu perfil do LinkedIn no padrão americano. A gente está em clima natalino. Chegou a hora de você fazer todas aquelas projeções para 2023. O que você quer para 2023? Eu sei que a gente trabalha mais em dezembro, a gente sempre tem aquele extra. Invista em você mesmo. E olha só, como a gente está no clima de Natal, eu vou dar um desconto, eu, Paulo Sérgio, estou dando um desconto para você lá na ACHR Consult. O pacote Silver, que é o currículo mais o perfil no LinkedIn, custa $98. Com o meu cupom, você vai pagar só $80. Tô te dando $18 de desconto. Usa isso agora, tá vendo? Só tá aparecendo na sua tela. Entre em contato com as meninas através do e-mail. Coloca lá no assunto qual é o nosso cupom aqui. No assunto do e-mail, você vai mandar lá e você vai ter esse desconto e vai começar 2023 com o pé direito com a ACHR Consulting. O que tem de gente que já conseguiu a sua vaga por conta da ACHR Consulting e não está escrito? Então faça isso agora. É um carinho que você está fazendo em você. E eu assino embaixo o que a ACHR Consulting faz. Então, quer o seu currículo? Quer o seu LinkedIn? Ok, para não passar por esse tipo de constrangimento? ACHR Consulting é lógico. Você tem que mandar o seu e-mail agora. Não esquece de colocar o meu cupom. Você vai ter $18 de desconto no pacote Silver. Então, se liga aí. ACHR Consulting.